Momento biologia, galera. Dois machos do território brigando, discutindo o povo de Deus. No momento biologia. Esses são dois machos em um só território, brigando pelo mandato do território. No momento biologia. Acompanhe a discussão. Biologia. Gato amarelo discutindo com o outro macho. Povo de Deus. Felinos. Discutindo, povo de Deus. Quem é o mais forte? Acompanhe. Aí ninguém se mete, povo de Deus. Briga felina.